E aí, gente linda, vocês gostaram desses cartões? Ficou super lindos, né? Eu amei. Bem, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. E se você gostou, deixa aquele like, comenta e não esquece de compartilhar esse vídeo nas suas redes sociais. Fiquem com Deus, beijocas, tchau, tchau. Feliz Dia dos Namorados!